Serviana morava em Buíque com a sua mãe e foi morar na casa da tia na Maré. Um belo dia, sua mãe foi trabalhar e não voltou mais. E a Serviana, todos os dias, esperava no ponto final das Kombis. Na escola, a professora de Serviana pediu que ela fizesse uma redação sobre o seu maior desejo. Serviana pensou em vários desejos e ficou difícil de escolher só um. Serviana tinha um desejo de ir à praia, molhar os seus cabelos e secá-los ao vento. Tinha o desejo de comprar uma latinha de guarda que vendia na Teixeira. Serviana também tinha o desejo de tomar banho de chuveiro. Serviana tinha um outro desejo que não poderia contar para ninguém, que era beijar na boca do Luciano, seu melhor amigo. Serviana descobriu que poderia ser escritora, assim poderia escrever sobre todos os desejos que ela tivesse. Serviana foi correndo contar para Luciano sobre os seus desejos. Luciano começou a pensar em quais seriam os seus desejos. Luciano pensou e desejou ser desenhista. Desejou ser arquiteto, pois gostava muito de desenhar. Desejava ter uma refeição com uma mesa igual das novelas, cheia de comida. Luciano tinha um desejo que também não contava para ninguém, pois tinha muito medo de ser zoado. Ele queria ser ator de teatro. E também desejava muito que sua mãe se recuperasse de uma doença. Luciano também tinha o desejo de se declarar para Serviana, mas se achava muito feio. Um belo dia, Luciano chamou Serviana na biblioteca para lhe mostrar um livro que tinha achado da princesa Clara Lâmpia, que Serviana falava tanto. E aproveitou para se declarar para Serviana, dizendo que ela era mais bonita que a princesa Clara Lâmpia. Nossa turma criou outro final para o livro. No nosso final, Serviana e Luciano vão passear na praia.